nesta sessão extraordinária que começou agora mesmo, às 5 horas e 17 minutos. Agora os deputados já vão fazer seus discursos até que haja o quórum e buscar entendimento sobre os itens da pauta. O deputado Vicentinho Júnior vai falar pela liderança, a gente acompanha em instantes. Presidente, podia só me permitir aprovada a ata com a palavra líder. Senhora presidente, subo aqui hoje essa tribuna no momento oportuno, depois de ver uma sessão que logo após, agora há pouco, se encerrou, aonde votamos matérias de importância ao nosso empoderamento das mulheres brasileiras, para parabenizar a prefeita de Palmas, a prefeita Cíntia Ribeiro, que essa semana agora, depois de uma batalha árdua, focada, com a sua equipe técnica lhe amparando no município de Palmas, com a bancada do Estado de Tocantins aqui em Brasília, na pessoa do senador Vicentinho Alves, e no nosso mandato, condição de deputado federal, aonde estivemos juntos, dialogando, explicando a importância que seria o que ontem aconteceu, o acesso da capital Palmas a um crédito via empréstimo no valor de US$ 60.870.000 para se aplicar na infraestrutura da capital do Tocantins. Dialogamos com o Ministério da Fazenda, na pessoa do ministro Guardia, a quem estendo os meus agradecimentos, que de forma ágil, célere, tá falhando. Difícil. Nada mais mesmo. Agora voltou? Posso para o outro, presidente? Melhor usar outra tribuna, que eu acho que está falhando o microfone. O deputado Vicentinho Júnior muda de microfone aqui no plenário da Câmara porque houve um pequeno problema no anterior. Ele está falando pela liderança do PR, do estado do Tocantins. Já estou aqui. Muda a tribuna, mas o sentimento de gratidão é o mesmo. Então, só para terminar, senhora presidente, dizer aqui da gratidão ao ministro Guardia, de forma célere, atenciosa, deu o devido encaminhamento a esse empréstimo, ao nosso ministro Padilha, da Casa Civil, que com o mesmo sentimento de agilidade encaminhou ao nosso presidente Michel Temer, que mais uma gestão municipalista, gestão olhando com o olhar de um presidente que entende que a verdadeira ação pública acontece nos nossos municípios brasileiros, não mediu esforços e rapidamente caminhou ao Senado Federal, que ontem, pela manhã, na CAE, Comissão de Assuntos Econômicos, e posteriormente votado no plenário do Senado Federal, aprovou esse empréstimo que vai dar aproximadamente R$ 240 milhões para que o ano que vem a nossa prefeita Cíntia Ribeiro, com o nosso secretário de Infraestrutura, o Antônio Trabus, com a sua equipe técnica, ouvindo os apelos da Câmara de Vereadores, levados pela comunidade de Palmas, vai fazer um programa de investimento na infraestrutura magnífico a capital Palmas, e fazendo cada vez mais a nossa bela capital uma cidade linda, orgulho para todos nós palmenses e para todos nós tocantinenses. Então, parabéns à prefeita Cíntia Ribeiro, à sua equipe e, em especial, ao governo federal, que de forma célere, na noite de ontem, empenhou, liberou e deu a garantia de acesso ao crédito de US$ 60 milhões para a minha capital Palmas. Muito obrigado, senhora presidente.